Olá, começa agora o programa Analisa com um tema que tem causado muita polêmica. Trata-se do livro Que Bobagem, Pseudociências e Outros Absurdos que Não Merecem Ser Levados a Sério, publicado pela editora Contexto e escrito pelo jornalista Carlos Orsi e pela cientista e microbiologista Natália Pasternak. Aqui no estúdio conosco está o professor Mário Eduardo Costa Pereira. O professor é titular do Departamento de Psiquiatria da Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp, onde dirige o Laboratório de Psicopatologia, Sujeito e Singularidade. O professor ainda é titular em Psicopatologia pela Universidade de Aix-Marseille. Bom, por videochamada, nós conversamos com o jornalista, escritor e diretor do Instituto Questão de Ciência, Carlos Orsi, que é um dos autores do livro. Bem-vindos, gostaria de agradecer a presença de vocês aqui com a gente. Eu sou a Patrícia Lauretti, eu sou jornalista da Secretaria Executiva de Comunicação da Unicamp e este programa tem trabalhos técnicos de Jorge Calhau, Marcos Botelho e Kleber Casablanca. Bom, eu quero começar agradecendo, além de agradecer a presença de vocês, gostaria de situar um pouco quem está nos acompanhando, né? O livro ele foi lançado recentemente, mas ele é mais um dos autores que falam sobre ciência e negacionismos, entre outros temas. E desde que saiu o Que Bobagem, ele virou alvo de muitas críticas, sobretudo por defender que homeopatia, acupuntura e psicanálise, entre outros temas, não se sustentam do ponto de vista científico. Ó, se eu vou começar com você, então, eu gostaria de saber se você e a Natália já esperavam essa repercussão toda, como é que vocês avaliam tudo isso, e tudo que está sendo questionado sobre o que vocês dizem no livro. A gente esperava, assim, era difícil saber o que esperar, na verdade, quando a gente publicou o livro, até porque ele não é o primeiro livro que sai no Brasil a tratar desses temas dessa forma. Quer dizer, alguns anos atrás foi publicado aqui o livro Truque ao Tratamento, que é uma tradução de um livro inglês de Simon Singh e Edzard Ernst, que faz algo muito parecido com o que a gente faz. É um livro sobre vários tratamentos de saúde, incluindo homeopatia e acupuntura, com uma visão crítica e denunciando a falta de embasamento científico dessas práticas. E o livro passou praticamente despercebido, né? Quer dizer, eu acho que pouca gente até se lembra de que ele chegou a ser lançado. Também, alguns anos, foi lançado no Brasil Ciência Picareta, do Ben Goldacre, que é um médico inglês, que também trabalha denunciando o uso de práticas sem base científica no sistema de saúde. E também, sei lá, deve ter vendido um pouco, tá, mas também não causou nenhum grande alvoroço. O nosso causou. Eu acho que talvez tenha algo a ver com o perfil público que a Natália conquistou, né, durante a pandemia. Então as pessoas prestam muita atenção no que ela faz. E talvez o momento cultural atual, que também talvez por causa da pandemia e da valorização que a ciência teve, né, com as vacinas, etc., tenha deixado talvez a sociedade brasileira mais atenta a esse tipo de tema. Certo. Na introdução do livro, vocês afirmam que a ciência ela goza de prestígio pelo respeito total da evidência e a abertura à revisão crítica, mesmo que o resultado disso seja a demolição de uma hipótese que parecia bem confirmada. Por isso, a ciência seria a melhor descrição possível da realidade factual. Nesse sentido, essas práticas que vocês falam no livro sobre elas, homeopatia, acupuntura, astrologia, constelação familiar, curas energéticas e a psicanálise, entre outras, não seriam ciência, mas falsificações, fraudes, enganações. Eu gostaria que você desse uma pincelada sobre isso, mas já falando um pouquinho mais sobre a psicanálise, para que a gente possa ouvir o professor Mário. Olha, assim, fraude e falsificação talvez sejam um pouco forte, porque pressupõe fraudes, principalmente pressupõe má fé de quem está envolvido nessas práticas, o que não é verdade necessariamente. Mas Acho que muita vocês usam esses termos no livro. Sim, mas é assim, o livro tem um contexto, né, maior tal. E a referência é as práticas em si, não as pessoas que as praticam. Eu acho que isso é importante deixar claro. Nós não estamos acusando ninguém de charlatanismo pessoalmente, diretamente. Especificamente sobre a psicanálise, ela se encaixa como uma pseudociência, assim, classicamente, na filosofia da ciência. Você pegar desde
das primeiras tentativas de lidar com o problema da demarcação, com Karl Popper e depois Adolf Grunbaum, que é um autor que eu acho que nunca foi traduzido no Brasil, que é um filósofo que se debruçou de forma muito profunda sobre a psicanálise. Ele escreveu um livro chamado Os Fundamentos Filosóficos da Psicanálise, inclusive, e outros, Frank Sioff, Malcolm Macmillan na Austrália. Você tem toda uma tradição em filosofia da ciência, quando os filósofos tentam separar o que merece respeitabilidade científica do que não merece, a psicanálise cai do outro lado. E assim, isso não é algo que a gente inventou. Aliás, isso é outra coisa que eu e a Natália estamos meio que repetindo. Quer dizer, o grande debate, na verdade, esse é um debate que está pesado no Brasil, e talvez seja um mérito do livro. O debate entre a psicanálise e seus críticos mais densos, no Brasil ainda não aconteceu. Os departamentos de E vocês psicologia. querem provocar isso? Você acha que é hora de acontecer isso? Eu Talvez acho o que sim. livro desperte isso, na sua opinião? Eu espero que o livro desperte isso, porque até nos departamentos de psicologia das universidades, das faculdades, a gente vê que existe uma divisão entre linhas teóricas e assim, eu não falo mal da sua, você não fala mal da minha e fica todo mundo quieto. Eu acho que chegou a hora do debate. Se o livro conseguir despertar esse debate, ele vai ter cumprido uma função importante. Professor, chegou a hora do debate? O senhor concorda que Então, precisa existir esse debate? não só concordo, nós estamos aqui na Unicamp, né? A Unicamp, só a respeito do debate sobre os fundamentos filosóficos da psicanálise, tem uma tradição de mais de 30 anos, né? Só aqui nós tivemos o famoso, né, curso de fundamentos filosóficos da psicologia e da psicanálise. Eu fui uma das primeiras turmas, fiz minha formação lá nos anos 80 e poucos, com o professor Bento Prado, com o Zélio Loparique, com o Luiz Roberto Monzani, com o Osmir Gabi Júnior, né? Então, esse é um local em que esse debate é um debate de alta discussão em termos dos fundamentos epistemológicos da psicanálise. Então, não é que é um novo debate, é um debate que está tendo uma outra perspectiva, né? Vocês têm conhecimento dessas teorias que questionam os fundamentos da psicanálise desde os anos 50, como Orsi colocou, esse filósofo, por exemplo, Gumbel. Acho que não Sim. sei se eu falei o nome certo, mas isso é estudado Greenbaum. também? É isso. Então, claro que é estudado, né? Então, o livro. Eu gostaria de, antes de começar, dizer assim: é importante aproveitar esse momento de debate para dois tópicos, né? Um, a gente vê os tipos de crítica que o livro traz à psicanálise. Eu gostaria de responder no contexto próprio que o livro traz, né? Ele faz certas exigências. Eu vou responder nesse nível e depois que tiver respondido, vamos falar a respeito de se eles colocam, não é, o problema da ciência de uma maneira que é epistemologicamente adequada, não é, se os seus fundamentos realmente se sustentam da forma como. Não é um livro de epistemologia, longe disso, é um livro, enfim, de divulgação científica. Então, mas eles trazem questões muito candentes que a gente precisa debater. Em termos dos autores citados, não é? Em termos do. No livro tem um argumento, né, que começou a ser esboçado aqui, é que a psicanálise não conseguiria, né, produzir os seus conceitos de uma maneira que fosse modelizada, né, e controlada segundo os princípios de uma ciência empírico-experimental. Ou seja, tem que ter um critério de falsibilidade, tem que ter um critério de que se a hipótese estiver errada, né, então. A ideia popperiana, ela está muito presente, e o Grimbaud, a quem a gente vai voltar depois, é um dessa tradição, embora essa tradição, o livro é totalmente parcial, porque de um lado tem uma tradição crítica e do outro lado tem a sustentação epistemológica da psicanálise. Mas nós não vamos falar desse aspecto abstrato, porque primeiro seria mais importante a gente começar com essa questão fundamental. Então, a psicanálise consegue ou não consegue colocar as suas proposições de uma maneira que seja falseável, testável, um modelo que seja submetido, né, ao critério empírico-experimental Ou seja, é ciência ou não é ciência? nesses critérios que eles colocam. Então, primeiro eu quero responder nesses critérios, né?
Então, não sendo ciência, não conseguindo formular os seus modelos de forma a se testar pela ciência experimental, então, por exemplo, a psicanálise jamais entraria numa revista importante com um modelo empírico-experimental. Né? Eu vou dar um exemplo, tá? Estou aqui um artigo em mãos, vou ler duas linhas rapidamente do resumo do artigo. Diz assim, há cerca de um século atrás, Freud propôs que memórias não desejadas poderiam ser excluídas da sua consciência pelo processo de repressão. O livro ataca o conceito de repressão diretamente, né? Explicitamente, que repressão é simplesmente uma criação etérea que flutua no ar e ela não é testável. E aí continua aqui... Repressão de desejos. De desejos, enfim, não é? De tendências... Que é o inconsciente psicodinâmico, né? Psicodinâmico, que eles dizem que não é formulável. Não é? Tá. Então, só ler mais um pouquinho. Que eles dizem assim, nós usamos um método de imagens, não é? De ressonância magnética funcional para identificar os sistemas neuronais envolvidos e mantendo certas memórias que não são desejadas fora da consciência. Controlando essas memórias não desejadas, não é? Foi associado, não é? Com um aumento da ativação pré-frontal dorso-lateral, reduzida a atividade do hipocampal e piora, né, da retenção de outras memórias. Ele continua com questões técnicas, localiza, não vou... Isso significa o quê, professor? Só vou dizer a última frase. Esses resultados confirmam a existência de um processo ativo de esquecimento que foi estabelecido por modelo neurobiológico que guiou essa pesquisa sobre o esquecimento motivado. Aonde foi publicado? Na Science. Esse é de aqui. Quando esse estudo, professor? Esse estudo, é interessante, esse estudo é de 2004. Eles dizem que não tem, então eu convido quem está nos assistindo, entre no site da Science e procurem esse artigo. Em algum momento a gente vai colocar disponível esse artigo. Não só tem, como tem um grupo de artigos que se desdobraram desse, então você não tem apenas um artigo, você tem praticamente uma linha de pesquisa sobre uma modelização desse tipo numa revista que ninguém vai contestar, que é o topo da ciência oficial. Então, nós temos aqui... Bom, mas aí você pode dizer, não, mas é a revista da Science. Né? Então, não tem nas outras, mas será que tem tantas? Então, Orsi, eu percebi, eu assisti várias entrevistas que você e a Natália, vocês deram, mas assim, eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de ter esse debate frente a frente, assim, com psicanalistas, enfim... não sei se, mas enfim, aqui a gente está tendo essa oportunidade. Eu gostaria até que vocês podem falar entre si, não tem problema nenhum. Mas essa é uma das críticas, né, ao livro, de que existem estudos, sim, né, e que esses estudos foram ignorados por vocês. Por exemplo, esse estudo que o professor acabou de citar. Olha, eu acho que eu desconheci esse estudo, tenho que admitir aqui, mas o que me parece curioso é, o que a gente critica no livro é o mecanismo de repressão clássico, em que a memória, não é que a memória se forma e é reprimida, é posta de lado, é em que ela é ejetada diretamente para o suposto inconsciente psicodinâmico. Eu não li o estudo, mas eu fico curioso em saber se a pessoa que está fazendo o esquecimento nunca sequer teve consciência da memória, como dá para saber que ela reprimiu? Porque isso, a gente faz a distinção entre repressão e supressão no texto do livro, inclusive. Então, não é porque, na verdade, os pareceristas acharam que estava adequado, tanto que foi na revista Topo, né? Que tem uma modelização neurofuncional de um conceito freudiano, ele começa, a primeira frase, diz que é o conceito de Freud, na revista que é o topo da ciência oficial. Agora, será que é o único que tem nisso daí? Será que vocês fizeram um trabalho adequado para falar esse tipo de crítica? Então, vou trazer, por exemplo, aqui,
Vou trazer um trabalho interessante que foi uma espécie de clássico imediato. Todo mundo conhece no campo da psiquiatria. Um artigo que saiu na revista Esquizofrenia. Quem é do campo da psiquiatria conhece bem Esquizofrenia. Esquizofrenia é uma das revistas que a gente encontra no site da Nature. Quem quiser falar de ciência oficial, vá no site da Nature e procure Esquizofrenia. É um trabalho que virou um clássico imediato pelo seguinte. Ele criou o critério mais fidedigno para antecipar se uma pessoa vai ter uma crise, vai ter um diagnóstico de esquizofrenia que se conhece. Não tem nenhum outro fator biológico que seja até agora descrito como preditor. Um dos autores é o meu colega, meu amigo Siddhartha Ribeiro, que ele não pode ser acusado de ser alguém da periferia da ciência, alguém do centro da ciência, hard science. Bom, era mais ou menos o seguinte, eu vou dar um exemplo simples para todo mundo poder entender. Quando Lacan fazia suas apresentações de paciente, entrevistava pacientes psicóticos, o ponto principal para ele identificar se esse paciente tinha ou não tinha um quadro psicótico, era ver uma desorganização no sistema da fala e da gramática. Bom, o que eles chegaram à conclusão? Bom, se isso é verdadeiro, dá para modelizar. Não precisamos da figura do Lacan para ver se tem rupturas formais da gramática. Veja, não é sequer o que eles utilizam no Grimbaum. Quer dizer assim, olha, quando eles querem fugir do pau, ou é nomotética, ou então é hermenêutica, ou é uma ciência da significação. Aqui não é nenhum nem outro. Aqui é uma lógica formal da linguagem. Eles fazem um sistema matemático. Eles pegam de adolescente. Bom, tem vários estudos, então eu peguei um, mas tem vários como esse, que eles não consultaram, certamente. Mas tem vários. E como é que funciona? Vou pegar um deles. Ele teve um primeiro surto, pede para ele contar um sonho. Ele conta o sonho. Aí o programa, com princípios unicamente lógico-formais matemáticos, ele identifica certas passagens recursivas no discurso. O programa emite um diagnóstico e, 6 meses depois, uma equipe independente vai ver que diagnóstico tem. O programa identifica se tem essa alteração, 65%. O controle tem 5%. Não tem nada parecido com isso. Você pega um modelo lógico-formal, porque primeiro eu peguei um modelo conceitual. Aqui é um modelo lógico-formal da concepção de linguagem que vocês trazem, os críticos, mas não trazem, por exemplo, o Reneton, que foi o criador da teoria das catástrofes, um grande matemático, ganhador do prêmio Felix Klein, de matemática, ele diz assim, todo o meu percurso matemático, ele vem pela matemática e por esse tipo de formalização que nós vimos na psicanálise. E aqui nós temos publicado, numa revista da Nature, a validação dessa hipótese. Aí eu fico pensando, como que a gente chega publicamente para criticar, por exemplo, o conceito de repressão, ignora que ele está publicado, modelizado na Science. Se eles sabiam, por que não publicaram? E se não sabiam, qual é o estatuto, qual é o grau de crédito que a gente tem que dar para eles? Certo. Bom, pelo que eu estou entendendo, então o senhor está trazendo aqui estudos que seguem todos os parâmetros, quer dizer, que são criticados ali, quer dizer, não, a psicanálise não pode ser vista como ciência porque ela não seguiu esse modelo. A não ser que eles objetem que, por exemplo, a Science e o Esquizofrenia não seguem padrões empíricos e testáveis de verificação. Entendi. Orsi, vocês... O que você pode me dizer? Quer dizer, tem esses estudos? Você disse que não tinha conhecimento desse outro estudo. Desses que ele falou aqui, você tem conhecimento? Sim, o trabalho do Siddhartha Ribeiro tem alguma familiaridade. O que eu acho que eu posso dizer aqui, eu vou citar o Maurice Eagle, que é um psicanalista americano
da velha guarda, autor de vários livros e foi diretor da divisão de psicanálise da Associação de Psicologia dos Estados Unidos. Quando ele escreveu um capítulo para um grande manual de filosofia da psicologia, publicado em 2019, chamado O Status Científico da Psicanálise. E nele o Eagle ele faz um comentário que eu acho que talvez vá bem ao encontro do que está sendo exposto e desses artigos científicos todos. Ele diz que a psicanálise se mostrou, né, do ponto de vista dele, um campo frutífero para a ciência na questão do contexto do contexto de descoberta. O contexto de descoberta é uma figura criada pelos filósofos da ciência para distinguir do contexto de confirmação. O contexto de descoberta é o que dá ideias. E pode ser um monte de coisa. Pode ser o cientista está andando pela rua e vê uma coisa curiosa, ele vai pesquisar aquilo, etc. Então, o que o Eagle defende é que a psicanálise ela é frutífera na ideia de que ela dá ideias, mas que essas ideias, quando elas se manifestam, elas frutificam cientificamente, fora da psicanálise. Elas viram psiquiatria, elas viram neurociência. A psicanálise em si, enquanto uma tradição intelectual e Vocês chegaram a estudar essa sua afirmação? Vocês chegaram a estudar essa afirmação de vocês, de que a psicanálise não é transformável por ela mesma? Sim, não, nós estudamos, nós pesquisamos... Mas você se dá conta que você está dizendo? Você está dizendo que a psicanálise não é transformável por ela própria. Não, não estou dizendo que ela não é transformável, estou dizendo que ela não incorpora os frutos científicos que as ideias lançadas por ela própria acabam... Mas o senhor acabou de concordar que ela pode ser formalizada e ser testada. Ela não pode ser formalizada e testada. Há ideias que nascem da psicanálise, que inspiram pesquisas científicas e cujas pesquisas são frutíferas e geram... Eu vou dar um outro exemplo aqui para facilitar um pouco o nosso debate, né? Vamos pegar um artigo que ele não é apenas um artigo da Nature, ele é capa da Nature. É capa da Nature. 2016. Um artigo, né, talvez do principal grupo de pesquisa de neurociência aplicada, que é o grupo de Berkeley. Do Jack Gallen. Eles trabalham com como é que se dá a função semântica no cérebro. Não é? Como é que funciona no cérebro o processamento de que algo venha a ter uma significação. O que eles fazem? Eles fazem exatamente o que o Freud fez quando criticou. Logo no início, nos seus textos de neurociência, que já estavam marcados pela leitura de psicanálise, que as teorias neurocientíficas daquela época, a partir do método que ele tinha tido de poder escutar pacientes histéricos, ele via, por exemplo, não é possível que um sistema simbólico, que microfone queria dizer microfone. Então, ele cria no livro das afasias, 1891, um sistema de que microfone ele remete não a uma significação fixa, e ele retira isso do grupo de associações que ele vê, do método que ele usa, né? E ele vê assim, fala microfone, mas o sujeito pode associar com o mundo inteiro. Em busca do tempo perdido. O sujeito está lá, acorda de manhã, pega um bolinho, uma madeleine, põe no chá, morde, e quando ele morde a madeleine, vem toda uma massa de ideias, de associações da infância, de Swan, das meninas e tudo mais, vem tudo maciçamente. Então, o que eles fizeram? Eles fizeram um experimento, também com neuroimagem funcional. Eles leem um texto... Ah, faltou uma coisa, que eu me esqueci de falar do artigo do Siddhartha, que é importante. Essa previsão que é possível com esse tipo só funciona se eles lerem o sonho deles. E isso foi publicado também num outro número da esquizofrenia na Nature. Só se for com a associação no sonho, se, por exemplo, lembra de algo que você fez ontem, não funciona. Funciona só se for o sonho, isso está publicado na esquizofrenia. Bom, mas só para terminar aqui, então o que eles mostram? Você lê um texto para um grupo de pessoas,
Como que funciona o cérebro? Funciona segundo o modo que o Freud havia previsto, com o método, porque ele pega o método de associação semântica, como funcionaria. Então, você tem, por exemplo, ele vai contando e as áreas do cérebro são todas estimuladas de um processo associativo maciço e, ao mesmo tempo, né, então tem áreas típicas e tem áreas que o sujeito faz as suas vias preferenciais. De modo que, no fundo, você não tem dois cérebros iguais desse ponto de vista. Porque quando eu associo mãe, você associa todo o cérebro. Mas quando você associa mãe, ou quando Carlos associa mãe, é um outro universo, tal como Freud havia previsto, está publicado na capa da Nature. Tá. Orsi, você quer comentar sobre essa fala? A ideia de que palavras e conceitos se ligam em redes semânticas não é... Eu acho que não dá para atribuir isso como sendo uma grande descoberta de alguém. Eu acho que é algo do senso comum desde sempre. A inovação, até onde eu sei que Freud faz a partir disso, é de que essas associações levam ao afloramento de conteúdos inconscientes, que tem todos esses os problemas que a gente aponta no livro, o status epistêmico de conteúdos inconscientes. Enfim, esses são os conteúdos inconscientes, né? Por exemplo, vamos pegar nesse sentido aí que você está falando, né? Como que entra, então, especificamente o conceito de inconsciente freudiano? Eles dizem... Deixa eu só colocar uma questão que eu acho que, até para ver se eu estou entendendo o debate, mas assim, essa questão do inconsciente psicodinâmico, né, de Freud. No livro, os autores dizem que é como se fosse um edifício construído em bases muito frágeis, né, que é central no capítulo sobre a psicanálise. É possível contra-argumentar isso, né, explicar sobre esse inconsciente psicodinâmico? E também depois eu quero fazer a seguinte pergunta para o Orsi. Será que em algum momento vocês não jogaram a água do banho com o bebê junto, assim, em relação a Freud? Porque tem tantas contribuições, né, que acho que o professor pode trazer aqui também. Então, né, a questão do inconsciente... Bom, primeiro do argumento deles, né? O argumento deles, tal como ele está construído, qualquer um pode ler, é uma espécie de monumento da falácia do espantalho. Ele não tem suficientemente construção dialética para que você possa ver os dois lados. Inclusive as metáforas que eles trazem, quem quiser ler, que achar que vale a pena comprar, dê uma olhada para ver, para constatar por si mesmo se elas se sustentam como um debate epistemológico. Não dá. Mas, por exemplo, então, se não fosse assim, não é formalizável, não pode entrar com o conceito de inconsciente, não estaria publicado. Por exemplo, e esse daqui é de 2020, esse artigo que está numa das revistas também da Nature, vocês podem consultar lá os que quiserem, no site da Nature, que era, eu vou traduzir o texto, chama Inconsciente Algorítmico, Por que a psicanálise ajuda com a compreensão da inteligência artificial? Então, ali você vai encontrar uma concepção de inconsciente muito mais sofisticada do que essa que é apresentada no livro, porque ela é de uma, eu diria, uma platitude absoluta. Não é? Realmente não dá a impressão de que foi feito um conhecimento mais profundo, então é difícil até como reconhecer como um interlocutor. Não é? Mas aqui nesse artigo, sim. Então, eles pegam, por exemplo, eles pegam dois tipos de inconsciente que tem no Freud, que eles não mencionam, não sei nem se... Enfim, não está presente no texto. Não. Por exemplo, Freud tem um inconsciente que é o recalcado e outro inconsciente que nunca foi recalcado. É aquilo que o Lacan dizia, é o discurso do outro. Quando você pensa, por exemplo, nisso que está hoje presente no nosso debate. Por exemplo, racismo estrutural. Isso quer dizer o quê? Que a gente foi formado nos nossos sistemas simbólicos, linguageiros, a partir de um outro, de uma tradição, isso nos constitui, e uma vez que você se constitui, você opera a partir dali. Então, isso fica não reconhecido, mas não é propriamente recalcado. Aí você pensa assim, eu vou fazer um grande sistema, alguém vai fazer esse programa, uma equipe vai fazer, e se for uma equipe, que no fundo também é muito racista, de inteligência artificial, eles nem se dão conta.
Então, uma das coisas importantes é como que a gente consegue localizar essas funções inconscientes que começam a fazer funcionar os programas com uma repercussão incrível e que pode ter um viés justamente dessa natureza. Então, assim, a questão do inconsciente freudiano não é uma questão secundária. Esse tipo de artigo você não encontra na periferia do debate com a questão do inconsciente freudiano. Você encontra no centro do debate. O professor Newton da Costa, que foi professor, inclusive, aqui da Unicamp durante um tempo, talvez um dos maiores cientistas reconhecidos do Brasil, ele justamente vai dizer, o meu modelo ele surge de uma lógica paraconsistente, porque eu pude ler o Freud, porque eu pude estudar a interpretação dos sonhos, e eu pude ter uma noção de como é que funciona um sistema lógico formal diferente do Aristóteles. No Aristóteles, se tivesse contradição, o sistema parava. Aqui, para não parar, ele pega no Freud, como é que no inconsciente você pode funcionar não valendo o sistema da contradição, não só o professor Newton da Costa, mas o... como é que é o nome dele? Agora me escapou. Um dos grandes pais da inteligência artificial, ele diz a mesma coisa, que morreu recentemente. Não é? Eu tiro o meu modelo de Freud. Modelos do inconsciente freudiano que são tentados de serem formalizados em inteligência artificial ou nos debates de epistemologia disso, tem as toneladas. Não diria que isso nem é revolucionário, isso faz parte um pouco do debate, já desde o tempo que o Lacan era vivo. Orsi. Olha, assim, existem diferentes concepções do inconsciente, existe o inconsciente cognitivo, da neurociência, existe o inconsciente, inconsciente algorítmico, existe o inconsciente das operações inconscientes, né, da transformação entre percepção e conceito no cérebro, é um processo inconsciente, provavelmente jamais virá consciência. Tentar colapsar todas essas noções de inconsciente como sendo mérito de Freud é um exagero. Aqui fala que é inconsciente da psicanálise, fala claramente aqui. Não, eles falam, mas assim, mas aí não vale, aqui na Nature não vale mais, quando é a favor da psicanálise, não é mais. Não é a Nature. A Nature publicou um artigo. A Nature publicou, na década de 70, um artigo dizendo que Uri Geller conseguia enxergar desenhos dentro do envelopes opacos. Então isso é um bom... Então, porque eles argumentavam... Vamos deixar Peço desculpa. A publicação, obviamente, é importante, obviamente merece atenção, obviamente merece ser levado em consideração, mas eu quero dizer, primeiro, sair na Nature é um distintivo de honra, mas o fato das pessoas hoje, culturalmente, atribuírem certas ideias a Freud não significa, primeiro, que sejam exatamente as ideias dele, segundo, que eles estejam usando os conceitos da forma como ele apresentou. Chamar o inconsciente que nunca chega a consciência, processos que nunca chegam à consciência, como processos envolvidos em algumas tomadas de decisão, processos de tradução de percepção em conceitos, etc., como parte do inconsciente freudiano, é uma expansão indevida da ideia de inconsciente que se encontra, de fato, na obra de Freud. Isso está escrito. Deixa eu entender uma coisa, para as pessoas leigas. Está escrito textualmente no texto de Freud, basta ler. Deixa eu entender uma coisa para uma pessoa leiga. Quer dizer, hoje, essas críticas a Freud, ao inconsciente de Freud, quer dizer, é possível você ter um embasamento científico hoje? Você tem ferramentas para isso, para mostrar, então, sim, dessa forma? O primeiro elemento de uma discussão científica, não é? Por exemplo, o Carlos Ossi está dizendo assim, não, porque vocês fizeram, tem no livro alguma definição formal de inconsciente? Como é que vocês entendem inconsciente freudiano? Algo que vocês possam, está aqui, a minha visão formal é essa, para que a gente possa ter um debate científico. Você está dizendo, por exemplo, que não tem no Freud, né, um inconsciente não recalcado. Isso está explícito, qualquer um que quiser ler, leia o Eu e o Isso. Aliás, está fazendo 100 anos esse ano, 1923, né? Leia, está lá, explicitamente, faz parte do corpus
Enfim, não dá para negar isso. Como é que vocês negam? E qual é, então, a definição formal de consciente freudiano, que vocês tanto criticam, mas quando você aponta, você diz, não, mas não é esse, esse aqui é o outro, é o outro. Qual é que de vocês? O inconsciente, voltando à forma como o argumento é estruturado no livro, o que nós argumentamos, e não somos só nós que argumentamos, de novo, o livro não é uma obra original. A briga não é conosco em si. A briga é com Malcolm Macmillan, com Frederick Cruz, com Adolf Grunbaum. A gente apenas traduz a produção desses autores para uma linguagem popular, para o público brasileiro. A parte, o que torna, o que é específico da psicanálise, que a psicanálise tira de Freud, em relação a processos inconscientes, e que é o que fragiliza o edifício psicanalítico do ponto de vista epistêmico, é o inconsciente reprimido, o inconsciente recalcado. Freud tem o pré-consciente, ele tem outros aspectos da formação mental, tem todo aquele debate sobre se ego, superego, id, são três homúnculos brigando entre si, ou o que quer que seja, tem um monte de coisa, mas o conceito de inconsciente que nós criticamos é o inconsciente recalcado, porque ele está absolutamente fora de qualquer tipo de avaliação epistêmica concreta. Não dá para distinguir o que é um conteúdo inconsciente revelado pela análise de uma fantasia criada pelo analista. É impossível fazer essa distinção. Bom, enfim, né, eu acabei de trazer um artigo da Science, que ele faz um modelo e valida a conclusão. Certo. Deixa eu trazer uma questão, porque assim, a psicanálise é um dos tópicos do livro, né, mas também são feitas desconstruções ou críticas, né, a várias outras práticas, como homeopatia, a própria acupuntura, né? E isso acabou causando também um mal-estar, né, nas ciências humanas, né? Porque você, Orsi, você é do Instituto Questão de Ciência, né? E vocês defendem a ciência a prática de evidências científicas. Desculpa, eu não me expressei muito bem agora, mas é baseado em evidências científicas, né? No caso das ciências humanas, né, como é que se faz o levantamento dessas evidências científicas? Gostaria de deixar para os dois responderem. Cada ciência tem os métodos que lhes são adequados e tem suas formas de entrar em contato com evidência. Eu tenho um livro que é um dos meus livros favoritos, eu não vou lembrar o título agora, infelizmente, mas é de um antropólogo americano que morou durante meses numa comunidade esotérica no interior dos Estados Unidos, e escreveu uma etnografia, uma descrição da vida daquelas pessoas, dos seus hábitos, como elas interagem entre si, etc. E nesse livro é muito interessante, porque ele faz uma proposta metodológica que casa perfeitamente com essa ideia de respeito à evidência. Ele diz, quer dizer, nem todas as descrições e interpretações de fenômenos sociais são iguais. Uma descrição, uma interpretação feita por alguém que participou da vida dessas pessoas é melhor do que de alguém que olhou de longe. Isso é verificável, se o cara participou ou não. Uma descrição que permite alguém que não é membro do grupo se integrar bem ao grupo, ser bem aceito no grupo, etc., é melhor do que uma descrição que não permite. Quer dizer, mesmo as ciências humanas, e sem falar das partes das ciências humanas que são quantificáveis, quer dizer, tem muito trabalho estatístico em ciência política, etc., mas mesmo as ciências humanas que não geram dados duros, quantificáveis, elas podem ter, e têm, modos de contato com a realidade que as tornam verificáveis, ou ao menos potencialmente verificáveis. Claro, existem alguns campos e algumas ilhotas que acabam virando produção de discurso pelo discurso, etc. Mas isso não é necessário. As ciências humanas não precisam ser só para o discurso. Elas podem ter contato com a realidade, e geralmente tem. Eles trazem no livro, né, uma argumentação de ciência
típica dos anos 80, né? Essa demarcação de campo, o que é científico, o que não é científico, pseudociência, que está inclusive no título do livro, né? E como se não tivesse havido debate nenhum desde então. Né? Por exemplo, no Grimbaum, que é um elemento que eles trazem, que é importante no argumento, né? O Grimbaum faz uma oposição que ninguém usa mais. Né? Ou é nomotética ou é hermenêutica. Eu acabei de trazer exemplos de ciências formais que se pode criar um modelo testável de hipóteses freudianas publicadas nas melhores revistas, controladas, enfim. Mas o que é importante dizer, e aqui é o segundo tópico que eu falei, que um precisaria responder dentro dos parâmetros deles, até né, trouxe um monte, ele simplesmente disse que não. Então eu queria fazer uma questão depois popperiana, né, quantos artigos tem que trazer para vocês chegarem à conclusão de que a hipótese de que a psicanálise não pode se submeter a uma formalização controlável pela ciência está errada. Quantos demais tem que ser trazidos? Bom, a segunda coisa é o tema que vai junto nesse debate. Essa é a única forma de fazer ciência? Essa é a forma certa? Porque como é que se constrói a arquitetura do argumento? Ele se coloca numa posição, numa espécie de um Olimpo epistemológico. Nós falamos de a ciência no singular, tem só uma, só tem um método de verificação, só tem, e todos os cientistas, a comunidade toda está de acordo, e daqui do alto do nosso Olimpo, aquilo é bobagem, aquilo é pseudociência, como se não houvesse um conflito nesse próprio ponto. Uhum. E eu diria, esse conflito que eles trazem como resolvido, olha, a gente faz uma espécie de neopositivismo radical, que é Bunge e tudo mais, que está subjacente à argumentação deles. Isso é uma das linhas. Por exemplo, né, eu estava conversando com o Siddhartha antes desse, né, justamente a respeito de como é importante justamente você ter uma ciência em aberto, uma ciência que viva dos fatos da vida, que você possa ter interlocução com outros campos, que trabalha no campo da razão. Né? Eu trouxe exemplo, tanto a neurociência foi influenciada pela psicanálise, como vice-versa, os modelos da psicanálise. Bom, isso não tem nada a ver com ter um critério único que você vai colocar, só existe no mundo que é matéria e energia, e o que não tiver codificado dessa forma, a gente não pode usar a razão. Trouxe já um monte de exemplos para mostrar que nós temos não apenas que discutir se a psicanálise é ciência ou não é ciência, mas qual é o tipo de ciência, quais são os tipos de ciência que podem ser úteis para as nossas questões hoje. E o livro traz também a questão não apenas da ciência, mas da crítica da ciência. O que é uma verdadeira crítica da ciência e o que é uma pseudocrítica da ciência, que vem debater a respeito, por exemplo, da repressão em psicanálise e desconhece que está publicado um modelo na Science, por exemplo. Professor, essa sua última resposta vale como uma consideração final? Porque eu já preciso ir para o final do programa. Eu tenho mais um último ponto. Que depois eu vou pedir para o Orsi também. Tá, ele vai poder ter a palavra final. Aham. Uhum. Eles têm conclusões que são ainda muito mais problemáticas. É quando passa para o campo clínico. Aqui tem um monte, vocês dizem que não tem um monte, acabou de sair de validação científica dos resultados da psicanálise. Acabou sendo a World Psychiatry, se tivesse, te daria de presente. Saiu um último número. Uma mega meta-análise que mostra, publicada na World Psychiatry, a revista psiquiátrica mais importante de todas, Fator de Impacto 88, número 1, da psiquiatria, que a Associação Mundial de Psiquiatria publica para os psiquiatras, mostrando que os tratamentos psicodinâmicos, eles têm a mesma eficácia dos outros. Acabou de sair. Com meta-análise, que é o critério que eles tomam como melhor. Bom, a questão é, qual é a relação da ciência com a prática clínica da ciência? E isso é algo muito perigoso. A ciência ela é indispensável. Nenhum de nós aqui, nisso, nós estamos no mesmo campo. Nós dois somos a favor da ciência. Mas tem uma coisa. Uma prática clínica não é simplesmente a aplicação do algoritmo científico num ser humano concreto. Isso é sempre articulado por um campo que você precisa ter a melhor evidência para poder ter esse ato humano que é de utilizar em uma pessoa concreta. Foi assim que os gregos construíram a medicina hipocrática que nós nos fizemos. É uma medicina que se fundamenta em ciência, mas que ela própria é uma arte.
pensar que essa noção de ciência ela pode ser algoritmizável, então você tem o conhecimento científico aplicado diretamente para a vida concreta, é algo que é muito perigoso, que precisa ser muito debatido. Tá certo. Orson, gostaria que você fizesse uma última fala de amarração aqui da nossa conversa. Eu queria, assim, o princípio do livro, né, a lógica da construção do Que Bobagem, eu acho que perpassa todos os capítulos, são basicamente questões, duas questões epistêmicas muito fundamentais, que é basicamente, que razões você me dá, você, o proponente de uma hipótese qualquer, para que eu leve sua hipótese a sério? Por que eu deveria acreditar no que você está dizendo? Por que eu deveria mudar minha vida de acordo com o que você está propondo? Que base você tem para apresentar isso? E essa é a pergunta fundamental, eu acho, da epistemologia prática, não da epistemologia geral, porque a epistemologia geral é como você sabe, que é um outro problema mais profundo. Mas essa questão de epistemologia prática é uma questão que se resolve, ou que pelo menos da melhor maneira possível de se resolver, pelo contato com o conteúdo empírico. Quer dizer, qual na prática, quais são as consequências disso que você está falando. Se você está falando é verdade, então o que mais precisa ser verdade? Essas coisas que também precisam ser verdade, será que são? E como eu sei que são? Como eu distingo isso de uma fantasia, de uma peça de teologia, de um sonho? E isso é o que a gente... os processos que permitem fazer essa distinção são os processos comuns, ou pelo menos são atitude geral comum às ciências. A gente usa ciência no sentido coletivo exatamente por causa disso, porque, do nosso ponto de vista, a ciência é essa atitude de perguntar para a natureza, para o mundo, se essa ideia, essa proposta, essa sugestão merece ou não ser levada a sério. E, óbvio, diferentes ciências têm maneiras diferentes de decidir o que merece e o que não merece ser levado a sério, mas, no fim, o contato com a evidência empírica é o fulcro de tudo. Senão você cai naquela anarquia epistêmica de que criacionismo e evolução são a mesma coisa, e de que a diferença entre seguir os conselhos de um médico ou seguir os conselhos de um astrólogo é só uma questão de gosto. E para evitar isso, a gente precisa do contato com o empírico, que, no fim, é a base, a linha orientadora do trabalho do Que Bobagem. Bom, eu agradeço demais, então, a participação de vocês, Carlos Orsi falando com a gente lá de Nova York, e o professor Mário Eduardo Costa Pereira, psiquiatra e psicanalista da Unicamp, também esteve aqui no estúdio com a gente. Eu quero agradecer a participação de vocês, espero contar com a presença de vocês em outras oportunidades. E para você que nos assistiu, nos ouviu em podcast, muito obrigada pela audiência, a gente fica por aqui.